Agora, sobre esse tratamento que você fez depois, no caso de a mulher estar grávida ainda, quais os efeitos que podem causar no feto? Até se o senhor quiser responder. Posso responder? Do ponto de vista da quimioterapia, o que ocorre é que normalmente, quando a mulher está grávida, está mais ou menos a partir do sexto mês, já existe uma certa segurança, quer dizer, existe bastante segurança que determinados medicamentos eles podem ser administrados nessa fase da gravidez sem prejudicar o feto, né? Então, a partir do sexto mês, já está consagrada essa prática de, havendo indicação de se fazer a quimioterapia, que se inicie a gente pode dizer, com praticamente total segurança, tanto para a mãe quanto para a própria criança que está sendo gerada, né? Para o feto. E aí o que a mulher chega ao final, né? Ou até onde já exista uma viabilidade, uma segurança para que se faça o parto. E a partir dali, depois que a criança nasce, ou prossegue-se o tratamento, se for necessário, ou então passa para outra fase, que seria, no caso, uma radioterapia. E essa radioterapia, ela causaria danos também? Na radioterapia, não se usa radioterapia quando a paciente está grávida, Ah, não. ok. É praticamente impeditivo, Sim. sabe? Então, quer dizer, a gente não se irradia, a não ser uma situação que seja completamente inesperada, né? Mas não existe essa indicação de, no tumor da mama, se fazer o uso da radioterapia Porque isso durante a acontece o quê gravidez. com a Não, criança? porque a Pode deformar radioterapia é a criança? extremamente mutagênica, né? Ah. Então, pode haver escape de raios e a radiação ionizante. E com certeza em Sofritaria. tecidos em formação como de uma criança sendo gerada, ela é muito prejudicial. A criança Deixa eu só pode fazer nascer aqui. com Ela alguma pode ter qualquer sequela? tipo de alteração. Antes de você falar, a gente tem uma participação Claro, ao claro. vivo, que é a Hélia Ferreira, aqui do Palmital, em Belo Horizonte. Hélia, seja bem-vinda. Bom dia. Bom dia, pastor. Fique à vontade. Eu gostaria de saber do oncologista se o exame CA-125, que a gente faz coleta de sangue, se ele realmente dá para saber se a gente tem algum gene de câncer. O CA-125. Não, o CA-125 ele não se presta à detecção de câncer, não. O que ocorre é que, no, no, em casos específicos, por exemplo, numa paciente que se opera de um câncer de ovário, ou de um outro tumor que atinge ali aquela região dos anexos pélvicos, ou mesmo da cavidade peritoneal, o CA-125 ele é muito mais útil no segmento dessa paciente. Então, é uma paciente que foi operada, que foi tratada e posteriormente ela entra num regime que a gente chama de segmento, né? E aí nessa situação é que existe a importância do CA-125, mas sempre uma importância secundária. Ninguém indica nenhum tipo de procedimento, ou quimioterapia, ou cirurgia, por causa de um aumento do CA-125. Ele é um dado indireto que merece ser considerado, mas à luz de vários outros fatos. Então, não, o CA-125 ele não se serve nem para detecção e muito menos para alguma decisão terapêutica do ponto de vista mais radical. Ah, tá. Então, é porque eu realmente eu retirei o útero e retirei um ovário e tal. E esse meu médico, ele é muito cuidadoso. Aí ele falou meio que realmente, e agora como deu um pequeno nódulo no meu, no, na minha mama, aí eu tô preocupada, sabe? Mas aí não tem nada a ver essa questão dessa cirurgia que foi feita no útero com a mama, não tem nada a ver, não, né? Não, provavelmente não, né? Inclusive, a probabilidade maior desse nódulo na mama que está sendo pesquisado é ele não ser um tumor, né? Eu acho que aí vai depender realmente dessa pesquisa que o seu médico está fazendo. É importante a gente falar, sempre frisar, o primeiro diagnóstico, né, que é feito em casa, o exame de toque. Eu queria perguntar isso para o mastologista.
Clécio, doutor Clécio, sobre a importância desse exame clínico feito em casa mesmo. Eu acredito que ainda exista um certo tabu, as mulheres não têm o costume, ou talvez até aquele medo de achar um nódulo. Fala sobre essa importância e principalmente sobre o fato de ser diagnosticado mais cedo e como isso pode ajudar no tratamento. Isso é um assunto que às vezes causa um pouco de discussão entre nós profissionais. E, infelizmente, existem profissionais que têm dito que o autoexame ele não tem função. Eu, particularmente, defendo exatamente o contrário. Não tenham dúvida de que o mais importante exame para detecção precoce do câncer de mama é a mamografia. Isso é um ponto extremamente bem definido para nós. A questão é que, e essa é a grande discussão, é que o exame do toque, seja feito por um profissional ou seja feito pela própria paciente, que a gente chama de autoexame das mamas, ele é incapaz de detectar a doença câncer numa fase muito precoce, como é o que se detecta com a mamografia. Por isso é que a mamografia ela é muito melhor do que qualquer outra modalidade de rastreamento que a gente fala para doença câncer de mama. A questão é que nem todas as pessoas e nem todos os locais tem disponível o exame da mamografia para essa população que necessita fazer. Mulheres mais jovens, por exemplo? Mulheres mais jovens não deveriam fazer mamografia de rotina. Existe um início que a gente recomenda fazer a mamografia, que nós, enquanto sociedades médicas, recomendamos que a mamografia, na população geral, deve iniciar-se aos 40 anos de idade e repetir uma vez por ano a partir dos 40 anos de idade. Existem estratégias diferentes de acordo com a política pública de cada local, do estado, do município, do governo federal. Então, cada ente federativo ele pode dispor da sua regulação enquanto programa de saúde pública. De acordo com a incidência dos casos. De acordo com a disponibilidade dos recursos que ele tem para alocar para determinados programas de saúde pública. Então, essa aqui é a definição. E a gente convive com uma legislação que diz que as mulher, ela tem direito a fazer mamografia a partir dos 40 anos de idade, cabendo ao gestor público definir a periodicidade de quando e como ela vai fazer. Sim. O governo federal recomenda no programa de saúde pública do Ministério da Saúde que para câncer de mama devemos fazer mamografia a cada 2 anos a partir dos 50 anos de idade. Pois é, eu queria pegar um gancho na sua fala. Por exemplo, o governo, a gente percebe nas campanhas aí, de instituições, inclusive, que trabalham com mulheres que têm risco de câncer, incentivam bastante o autoexame, né? A questão da mão, inclusive, a Cristiane citou aqui, que ela deu um toque diferente no seio. Exatamente. E percebeu o caroço. Mas se o governo, por exemplo, antecipasse essa mamografia para uma idade mais jovem, não amenizaria? Porque eu confesso, às vezes é difícil, porque o homem também tem glândula mamária diferente da mulher, um pouco, mas você tem as glândulas. É difícil, todo marido conhece a mama da esposa. Não dá para você identificar um caroço assim, o negócio é meio complicado. Né? Mais ou menos. A gente cria essa ideia da dificuldade ou da nossa ignorância de tentar identificar alguns sinais. E o que a gente reforça e que defende é que as pessoas elas têm que ter o hábito de fazer essa avaliação, a autopercepção do seu corpo, e a partir do momento que você cria essa rotina, você passa a conhecer sua mama melhor do que qualquer indivíduo, mais do que até qualquer outro profissional. E a eventualidade de surgir alguma alteração, a paciente que tem o hábito regular de estar sempre tocando e examinando, ela vai perceber que surgiu alguma coisa que não existia na mama dela. Isso não significa dizer que aquela alteração que ela percebeu é câncer, não. Mas que aquela alteração que ela percebeu merece uma investigação para se chegar a um diagnóstico do que é. Felizmente, a maioria dos nódulos que se tem na mama não é câncer, são lesões benignas e nós temos uma grande quantidade de alterações que podem se manifestar como nódulo, que são doenças benignas. E tem que tirar? Também tem que tirar? Não necessariamente. Uhum. Cada vez menos nós estamos recomendando que seja retirado um nódulo benigno, desde que você tenha uma confirmação e uma definição de que efetivamente ele não é maligno. Mas esse benigno não pode ficar do mal depois, não? Existe uma certa temeridade, principalmente pelas pacientes, que é natural, de que uma lesão benigna que ela tenha na mama vá se transformar em câncer. Não. A grande maioria das lesões benignas, elas não têm nenhuma relação com câncer. Câncer começa como câncer.
E uma lesão benigna, exceto algumas exceções que são lesões proliferativas, um tipo muito específico de lesões benignas que tem essa potencialidade de migrar, de evoluir para a doença câncer. Por isso é que é importante muitas vezes você ter uma investigação e saber exatamente qual que é a natureza daquela lesão que você está identificando. Muito bom. Bom, você tem pergunta? Não, pode ir. Então, a gente quer, esse assunto nunca, a gente nunca esgota o assunto, né, sobre câncer de mama. A gente vai parar o nosso assunto por aqui, né? A gente vai para o intervalo, mas a gente vai voltar depois com o Dr. Luiz falando sobre o câncer nos locais de trabalho e as relações de trabalho com o câncer. E a gente quer agradecer muito a vocês, né, desde já, Dr. Clécio e também a Cristiane, que teve a coragem de vir dar o seu testemunho, né? E a gente percebe assim que realmente foi uma etapa vencida na sua vida. Isso. Né? E glória a Deus por isso, porque outras mulheres serão incentivadas também a cuidar-se melhor e tal. Então a gente queria agradecer muito e deixem as considerações finais de vocês, por favor. Bom, eu quero agradecer sim, primeiramente a Deus, porque Deus me fortaleceu nesse período, me deu força para poder continuar a lutar, e se não fosse Ele, eu acho que eu não teria chegado onde que eu cheguei, porque eu fui tratada com médicos excelentes, eu fui muito bem assistida por vários profissionais, e meus filhos estão super saudáveis hoje. O Lucas já fez um ano e eu já vou passar por uma nova etapa da minha vida agora também, que é para me colocar minha prótese. E assim, para ninguém desistir, né? Porque Deus sabe de todas as nossas aflições, sabe das nossas angústias, mas Ele está ali para nos fortalecer. Amém. Né? Doutor Clécio, mais uma vez muito obrigado. Suas considerações finais. Eu que agradeço a oportunidade. E eu acho que a grande mensagem que a gente precisa passar para a população é que a doença câncer de mama, apesar do estigma que se traz relacionado ao câncer, é uma doença que é possível se detectar numa fase extremamente inicial. Nós, infelizmente, não temos condições hoje de dizer como evitar, na grande maioria das vezes, ou para a maioria das mulheres. Mas existe uma subpopulação que sim, e aí talvez seja a grande discussão atual, que é em relação a essa questão da mastectomia profilática, que é a retirada preventiva da mama, que é uma medida de extrema exceção. São grupos populacionais muito específicos que são candidatas a fazer esse tipo de procedimento, como que está sendo vinculado atualmente na mídia. São poucas Angelinas Jolie que tem por aí. São poucas Angelinas, são poucas pessoas que têm a mutação genética do BRCA1 e do BRCA2, que aí sim é um subgrupo específico que caberia a discussão de efetivamente fazermos ou não fazermos. Doutora, aproveitando um teste que você tocou nesse assunto, tem uma pergunta que acho que você não pode ir sem responder ela então, porque a Silmara Vicentina coloca assim: nascer com os genes BRCA1 e BRCA ou BRCA2 significa que a pessoa terá câncer no futuro? Não. O que a gente precisa entender é que a mutação genética é um defeito que algumas pessoas carregam, e se nós conseguirmos detectar, não significa que aquela pessoa vai ter câncer. Significa que aquela pessoa ela tem uma alta probabilidade, e é uma alta probabilidade muito significativa, de realmente vir a ter a doença câncer de mama. E aí é que se deve tomar medidas em relação a essa previsibilidade da doença no futuro. E nós temos basicamente três medidas a se fazer. Ou nós indicamos, ou a paciente decide por fazer a mastectomia profilática, que foi o que foi optado pela Angelina Jolie, ou se fazer o uso de uma substância química que pode ser utilizada para diminuir a probabilidade, que é uma droga que os oncologistas muito usam no tratamento do câncer de mama, chamada tamoxifeno, ou não se utilizar nada e fazer uma vigilância rigorosa. Tudo que nós estamos falando sobre prevenção de câncer de mama não se aplica para as pessoas que são enquadradas no diagnóstico de alto risco para câncer de mama. Um dos grupos de alto risco para câncer de mama é quem tem a mutação genética do BRCA, que nós estamos falando. E essas medidas de acompanhamento têm que ser diferenciadas. Não se
contentar apenas com a mamografia a partir dos 40 anos. Tem que ter mais rigor em cima. Muito mais rigor. Nós antecipamos o início do rastreamento, nós incluímos outros métodos em adjuvância à mamografia, nós fazemos a mamografia, fazemos a ultrassonografia para complementação da mamografia e talvez até discutir a possibilidade de usar a ressonância nuclear magnética para essas mulheres que tem uma doença que é completamente diferente. É um câncer de mama, mas um câncer de mama que é muito diferente do câncer de mama que a gente encontra na grande maioria das mulheres.